Desde que foi eleito, Bolsonaro produziu burradas e anunciou e recuou de medidas sem parar. Além disso, meteu-se em um barulhento escândalo de corrupção e adotou para si e sua turma uma leniência que sempre negou aos adversários. Mas o pior é que, segundo o Datafolha, chega a ser engraçado, a maioria dos brasileiros que elegeu Bolsonaro é contra quase tudo que ele propõe, acredite se quiser. Por isso, os aliados de Bolsonaro estão em pânico. Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanha o Blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal. Curta e compartilhe os nossos vídeos, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. Segundo a Folha de São Paulo, a sequência de informações desencontradas, recuos e notícias desfavoráveis a integrantes do governo de Jair Bolsonaro assustou dirigentes de legendas que estão alinhadas à nova gestão. Os aliados de um presidente que já vem sendo chamado de Burronaro acham que ele e sua equipe vêm abusando do direito de errar e que ou o presidente dá aí logo um freio de arrumação em sua casa ou pode encontrar na volta do recesso um congresso hostil e disposto a apostar na desorganização para extrair vantagens. É mais ou menos, pessoal, o que aconteceu no primeiro ano do segundo governo de Dilma Rousseff, quando, sob a batuta de Eduardo Cunha, o Congresso Nacional sabotou o segundo governo de Dilma Rousseff. E para quem pensa que se trata de perseguição, basta dar uma olhada no pouco que ele fez nos primeiros 9 dias de sua gestão. Primeiro, o presidente anunciou aumento do IOF, anunciou revisão da tabela do imposto de renda e uma idade mínima para a aposentadoria, pois ele foi desmentido logo em seguida pela sua equipe. Depois, o anúncio estapafúrdio de Bolsonaro de que pretendia fazer algo que nenhum governo sul-americano fez até hoje, que foi permitir a instalação gratuita de uma base militar dos Estados Unidos no Brasil. Bolsonaro foi advertido, recebeu um puxão de orelha dos militares que, em seguida, mostraram ao Brasil quem é de fato que manda por aqui. E o pior, hein, gente? Após 2 reuniões ministeriais, Bolsonaro não produziu uma só meta de seu governo, nenhuma meta. Dizer, nós vamos fazer isso no prazo tal, nós vamos fazer aquilo no prazo tal. Nem metas essa gente está conseguindo propor. Na verdade, só há uma medida que Bolsonaro tomou nesses seus primeiros 9 dias de governo. Ele fez politicagem mesclada com masturbação ideológica. Mas a grande novidade está em pesquisa Datafolha, que foi comentada hoje em editorial pelo jornal que controla esse instituto de pesquisa, a Folha de São Paulo. Sob o título Agenda de Conflitos, o editorial explica por que é que Bolsonaro deve entrar rapidamente em conflito com o seu eleitorado. Vale ler um trecho do editorial que comenta a pesquisa Datafolha publicada no dia anterior à gravação deste vídeo. O presidente Jair Bolsonaro, do PSL, cultiva afinidades ideológicas com Donald Trump. 2/3 dos brasileiros, entretanto, discordam de privilegiar os Estados Unidos na diplomacia. O presidente se elegeu prometendo, por exemplo, uma marcha ré no que considera uma pregação marxista, antirreligiosa e sexualizada no ensino brasileiro. Essa é a motivação do movimento Escola Sem Partido, apoiado pela bancada do PSL. A maioria dos brasileiros desaprova esse retrocesso sectário. Nada menos que 71% deles concordam que assuntos políticos devem seguir em debate nas classes e também prepondera a opinião de que quem deseja que a educação sexual permaneça no ensino são 54% dos brasileiros. Carece ainda de apoio na população a liberação da posse de armas de fogo no país. Em realidade, aumentou o contingente refratário, ou seja, contrário. Passou de 55% em outubro de 2018 para 61% dos ouvidos pelo Instituto agora.
Por outro lado, e com boa dose de realismo, 49% da população avalia que a saúde pública vai piorar com a saída dos médicos cubanos. Como se vê, a parcela majoritária da sociedade que votou em Bolsonaro votou, minha gente, sem saber o que ele estava fazendo. Afinal, nada disso do que ele está pretendendo fazer foi omitido na campanha eleitoral. A gente tem que dar razão para Bolsonaro nesse ponto. Ele não escondeu nada de ninguém. Só que essas pessoas estavam hipnotizadas pelo antipetismo que ele espertamente jogou nos olhos da população, enquanto essa turma, esse eleitorado majoritário, vamos reconhecer, se embriagava com esse antipetismo, Bolsonaro dizia a quem quisesse ouvir que ia tomar todas essas medidas que a maioria dos brasileiros não quer que sejam tomadas. Mas a verdade é o seguinte: quando esse povo descobrir o que é de fato que Bolsonaro vai fazer, inclusive reforma trabalhista, tirar direitos, tudo isso, minha gente, esse povo vai ficar muito, mas muito bravo. Minha amiga, meu amigo, eu agradeço a atenção e um abraço para todo mundo.